Olá, eu sou a Bruna e estou aqui para convidar vocês para assistir o espetáculo Ecos, que está em cartaz no Teatro Folha, sexta, sábados e domingos. É uma peça linda, onde você vai refletir, tem muito mistério, tem muita sensualidade, excelentes atores, então aproveita essa oportunidade, Ecos, no Teatro Folha.